Fala galera do canal 86 Garage, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Vitor. Vou começar mais um vídeo aqui para vocês referente à troca do cubo de roda, rolamento de roda traseiro do Fox, certo? Esse ano de Fox aqui, a troca dos rolamentos se dá pela troca completa do cubo, certo? Você tem que trocar o kit inteiro. O que acontece? Esse carro aqui tava roncando. Os rolamentos, você chegava a 60, 80 km por hora, escutava um barulho lá interno do rolamento, do próprio cubo roncando, certo? E é um barulho bem incômodo, ele só aparece por volta dessa quilometragem aí, de 60 a 80 km por hora, quando você está com os vidros fechados, que você escuta melhor. Você fecha os 4 vidros e escuta o roncado lá dentro, certo? Esse barulho é oriundo dos rolamentos que começa a roncar, dá folga e começa a fazer barulho e roncar, beleza? Eu vou estar mostrando aqui para vocês a referência do cubo que eu tô utilizando, certo? É da Cofap, essa referência aí que tá no vídeo para vocês, CR alguma coisa, CR01007, beleza? Essa é a referência da peça, caso alguém tenha interesse em comprar. Aqui no caso, pessoal, eu já fiz a troca, porque esse barulho já estava incomodando muito e eu não tive tempo de gravar o vídeo. E aí eu fiz a troca dos dois lados. Agora eu vou repetir o processo aqui para estar mostrando para vocês. Mas o cubo novo já está instalado aqui e já está rodando há um bom tempo aqui no carro. Porém eu não tive tempo de gravar e tá mostrando para vocês como é feita a troca, beleza? Eu vou estar mostrando aqui para vocês a peça velha, a anterior, né? Essa aqui é a que está danificada, que estava roncando. A boa já se encontra lá no carro, mas eu vou repetir o processo aqui para estar mostrando para vocês e estar ajudando o pessoal aí, beleza? Vou pegar só a pneumática ali e já volto. Pronto, pessoal. Bom, para fazer esse processo aqui, primeiramente você precisa levantar aqui o carro na parte traseira, calçar as rodas da frente lá com um toquinho de madeira, soltar o freio de mão e deixar ele engatado, beleza? Para a roda aqui ficar livre, né? No caso de vocês aí, vocês vão ter que folgar a roda aqui antes de estar levantando. Aqui eu já levantei direto, por causa que eu vou folgar na pneumática e não precisa. Bom, pessoal, eu fiz uma pausa aí no vídeo porque eu esqueci de pegar o segredo ali, mas aí eu peguei, já fiz a remoção aqui. Agora a gente vai fazer a remoção da panela de freio, da campana de freio. Tem que fazer a remoção dela pra tá fazendo essa substituição, beleza? Primeiro vocês vão retirar esse parafusinho Phillips que tem aqui, certo? Esse parafusinho Phillips, na verdade ele não é Phillips, ele é Torque, deixa eu ver, T27, beleza? Eu vou fazer a remoção dele aqui. Eu vou estar fazendo a remoção dele aqui para vocês verem e dar continuidade aí no vídeo. Bom, pessoal, fiz a remoção aqui, ó, do parafuso, que é um Torque T27, beleza? E aí você só vem movimentando assim, fazendo um jogo de um lado pro outro, que a campana de freio vai sair, ó. Beleza? Panela de freio, a campana de freio saiu. Só que para isso aí, a gente vai precisar fazer a remoção dessa tampinha aqui para tirar a porca do cubo. Aí vocês removem primeiro a campana, fica mais fácil. Vem com a chave de fenda e um martelinho, uma marretinha, e vem batendo aqui devagar para estar fazendo a remoção dessa tampa. Olha aí, pessoal, tem que ser com bastante cuidado, porque essa tampa aqui vai reaproveitar depois, que é o veda-pó, veda-poeira ali, da porca ali do rolamento. Então vocês retiram ela com bastante cuidado, dá uma pancadinha de um lado, do outro, vem espalhando a pancada, que ela vai saindo certinho. Agora vocês têm que fazer a remoção desse parafuso aqui, central. Esse parafuso central, vou passar a medida aqui certinho para vocês. Vai ser uma chave 30, um cachimbo 30. Eu vou estar fazendo a remoção dele aqui
e volto no vídeo pra vocês. Antes eu vou estar mostrando de mais perto aqui como é que fica. Ó, vocês têm que chegar nesse passo aqui pra tá fazendo a soltura dessa porca, pra tá sacando fora aquele rolamento ali, o rolamento juntamente com o cubo de roda, beleza? Aqui é o parafusinho lá que segura a panela de freio. Aqui é a tampinha que vocês removem daqui, certo? Que é um veda-pó, veda-poeira. Essa tampinha tem que remover com bastante cuidado, porque vocês vão reutilizar ela para colocação. E aqui é a panela de freio removida, certo? Vou estar fazendo a soltura dessa porca e aí volto com o vídeo para vocês. Bom, pessoal, tá aí o cubo removido, certo? O mais difícil que tem nesse processo aqui, para quem quer fazer em casa ou vai se arriscar, é estar removendo essa porca, porque o aperto dela é bem exagerado, sabe? Aí, se você não tiver uma ferramenta boa, uma mão de força aí, é difícil folgar ela. Mas tá aqui o cubo removido. Como eu falei pra vocês, esse é o cubo novo que tava lá. Eu vou remontar ele, certo? No local. E o processo de montagem é só reverso, certo? Aí eu nem vou mostrar não pro vídeo não ficar muito comprido, certo? Aqui, ó, removi o cubo novo que já tava lá, como eu falei no início do vídeo pra vocês, que eu já tinha trocado. É agora que eu tô fazendo a gravação do vídeo e repetindo o processo pra tá mostrando aí pra vocês, beleza? O cubo vai aqui nessa posição, certo? E a porca, que é um cachimbo 30, vai aqui, certo? Só colocar no lugar, dar aperto novamente. Essa porca é autotravante para ela não folgar. E fazer o processo reverso de montagem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixe seu like aí, já se inscreva no canal, deixe um comentário aí pra gente e ajude a gente a estar trazendo mais conteúdo desses aí pra vocês. Valeu? Forte abraço. Voltei aqui só para mostrar o processo final para vocês, como fica a montagem final. Recoloquei a tampa, recoloquei a campana de freio, a panela de freio, recoloquei o parafuso, beleza? Se inscreva no canal, valeu!